de frescura. Você é contrabaixista, tem toda a pinta do contrabaixista, tem tudo. É compatível o seu shape com o shape do contrabaixo. Porto Atlético. Agora, me diz uma coisa. Eu conheço um cara chamado Thomas de Bruce. É teu parente, não? Não, Thomas de Bruce. Thomas de Bruce deve ser parente do campeão da Escócia, né? Ah, sim. Não é isso? Me conta aí, tu veio pro Brasil há quanto tempo? Você está falando português mais ou menos, não, né? Não, falo português que nem carioca. É. De carioca mal nada. Comparando, né? Pô, cara. Quem é do Mano? Muitos anos aqui, décadas. E, bom, eu te conheço. Meu Deus do céu, estou com o meu telefone. Que é gafe, gente. Foi para mim, não estou. Que gafe. A gente devia ter desligado. Desconhecido, ignorar. Era bom, né? Quer dizer, o cara que nem se identifica, desconhecido. Ah, é, acho que ele é desconhecido. Você canta Flash. Private Number. Não, vou tirar do ar. Isso tudo está... Estamos enchendo a linguiça, né? É claro. Bom, você por que você veio para o Brasil? Você veio guri, né? Vim quase guri, um pouquinho mais que um guri. Um pouquinho mais do que guri, né? Guri e meio. Que idade você tinha? Tinha 16. 16? 16 anos, é. Eu vim com 16, aí fui embora e fui morar na Inglaterra. E é por isso que as pessoas acham que eu sou inglês, mas não sou inglês. Eu sou carioca. Mas eu nasci nos Estados Unidos, mas, sou americano. Não, mas Inglaterra e Estados Unidos são dois países separados pela mesma língua, né? Separados pela mesma língua. Separados por mais do que isso também, sim, né? Pela mesma língua que se fala tão diferente que eu não consegui entender nada quando eu fui morar lá. Não consegui entender nenhuma palavra. É que nem quando a gente vai para Portugal. Às vezes tem dificuldades, né? Pois, percebes? Tem. Eu tenho um negócio que me intriga. Eu percebo que assim... O cara que tem vocação musical, ele frequentemente poderia tocar qualquer instrumento, praticamente. Ah. Mas, o que faz com que um cara se dedique mais a um instrumento? Tem a ver com temperamento, com... Tem a ver com a sorte de você descobrir qual é teu instrumento numa idade que você ainda possa se aperfeiçoar nele. Uhum. E a sorte porque realmente todos os instrumentos são diferentes, apesar de todos servirem o mesmo fim. Tem uns que você se adapta fisicamente mais a um instrumento que o outro, né? Se você tem a mão pequenininha, dedos fininhos, é difícil você se deleitar com a tocar contrabaixo. Mas o Nelson Freire, para mim, é o melhor pianista. Tem os dedinhos pequenininhos, já viu? Mas o piano é diferente. Ou você pega aquele Michel Petrucciani, pequenininho, com o braço todo, né? Sim, não tem nem pedal. Mas ele alcançava. Não tem nem pedal, é. Não, ele alcança o pedal com extensão, né? É, ele faz um trapezão. Galera. E tem vários pianistas. Já carreguei no corpo. O Erik Satie. Erik Satie tinha a mão pequenininha. É? Você ouve isso na música dele, né? É o que diz, eu não sei, nunca apertei a mão do Erik Satie, né? Mas dizem que ele tinha a mão pequenininha. Esse né? É um fodão. Esse é. Esse é. Mas, quer dizer, é uma questão de temperamento, de... O Novelli, por exemplo, é virtuoso no violão e toca baixo. Eu acho que se todo mundo tivesse descoberto contrabaixo, quem tivesse habilidade física para tocar, todo mundo ia querer tocar contrabaixo, porque é um instrumento maravilhoso. Mas tem um problema. É. Quando termina, da última acorde,
Todos os músicos se levantam e agradecem. Certo. O contrabaixista não, ele já está de pé. Não precisa nem levantar. Eu falo assim. Exatamente. Isso pode ser uma desvantagem. Tocar em pé? Não, não ter que levantar. Não ter esse gesto de levantar e agradecer. É, mas a finesse do gesto não está em levantar, então abaixar a cabeça, oferecer para ser cortado, é isso. Na verdade, a história do agradecimento do Baal, é ah, isso, é? Diz, é, você oferecer a sua nuca para apanhar. Tá para apanhar. É, no caso. Para cortar em tua cabeça. No caso, não ter desempenhado a contento. A contento. Olha aqui. Ah. Agora, eu observo o seguinte. Os baixistas, eles tocam em uma porrada de grupos diferentes. É. E quantos baixistas líder tem? Porque baixa pedal, de uma maneira, de certa maneira, durante a execução da peça lá, o baixista dá uma regida, né? Baterista também, às vezes. Você percebe uma regida. É, o baixista é o alicerce, é o baluarte da harmonia, digamos assim, né? E do ritmo também, do andamento. O baixista, na verdade, segura todas as suas pepinas. Eu me lembro que, quando eu morava no interior, a gente ia, às vezes, ia a pé para um baile na puta que pariu. Aí, de longe, eu só ouvia o baixo. É, as ondas sonoras, as ondas compridas, né? As ondas compridas. É, as instrumentos mais brilhantes. As ondas compridas vão, atravessam muros, paredes, você atravessa obstáculos com ondas compridas. As notas curtas não, qualquer obstáculo para as ondas curtas. É, eu como tenho a voz meio grossa, por exemplo, eu quando cochicho ouvo em outra sala. A gente está fazendo um negócio mas, agora. Malandro não cochicha. Lá no Alhambra tem um lugar, a sala do cochicho. Mas isso, o telhado, o teto, né, é formado de uma tal maneira que você cochicha a 20 metros num cantinho da sala e as pessoas ouvem do outro lado da... Era para namorar escondido, a moça ficava numa ponta, assim, a 20 metros, um salão imenso, e o teto tem um formato assim, que o som vai e projeta e você ouve lá do outro lado cochichando. Para namorar, exatamente não. Mas para marcar propor, o namoro, propor coisas assim, indecentes. Para marcar e tal, né? Para armar. É. Agora, olha só, esse negócio de ondas compridas, a gente, eu iniciei um projeto que era o Vilas Voz, músicas do Villa-Lobos, tocado com arranjo contemporâneo, isso aqui, esse tal, cara jazz, erudito, tá bom, esse cara era bom. E aí a gente está tocando nos parques. Não só porque o Villa-Lobos era ligado em natureza e tal coisa, mas porque a gente foi fazer as árvores crescerem através das notas graves, como o contrabaixo é um instrumento importante nesse formato. Se não acabou, não? Eu vou... olha, tem gente que acha que... Sim, eu pessoalmente acho que é caô, mas tem gente que acredita. Então tudo bem, né? Não é? Escuta, pelo que você falou, você está ligado nesse momento a um grupo. É, não é muito frequente na sua trajetória você pertencer a grupos, né? Pertencer a vários grupos, né? Quer dizer, portanto, não fixo, mas não fixo, né? Eu faço meus grupos, na verdade. Na verdade, eu escolho. É, não, era caro uma turma de acordo com a necessidade daquele repertório, né? É, a gente tinha grupo, a gente, sei lá... Eu não sei, esse negócio de grupo, é grupo, né? Tem uma patota de, né? Que tá sempre juntinho. Não. Não estou dizendo um grupo que está sempre juntinho. Mas uma patota universal. Sim. É, eu gosto do Robertinho Silva, eu gosto do The Cash, eu gosto do Zeca Assunção, eu gosto do Zeca Conciliado. Sabe que o Zeca percute com a direita? Percute com a direita? Ele é canhoto. Ele é canhoto, mas ele toca normal. Então, ele percute com a direita. Ah. Percute. Percute, Bruce. Percute, sim. Tá certo. Aqui não percute, aqui percute. Tá certo. Ele pizze. Ele, é, psica. Pizzicateia. Pizzicateia. Seja lá o que Flock, você quiser. Qual é a palavra? Belo pé direito, tua casa. Você deve ter quase uns 4 metros e meio, né? O pé direito? O pé 5. Direito. Hein? Acho que tem 5. Que bom. É um pouquinho né? menos de 5, tem uma acústica maravilhosa aqui. Eu tenho gravado aqui.
quando o caminhão de lixo, eu espero ele passar, os caminhões, não sei o quê, aí nos intervalos, eles gravam, eu gravei uma trilha Tem que sonora para o balé mandar aqui mesmo. limpar aqui o caminhão de lixo. E Vamos aí lá, eu estou Providência. pensando em manobrar. Vamos falar com o Dado Paz para fazer caminhão de lixo limpado para essa área aqui. Hoje tinha um caminhão de lixo, um vendedor de laranja e ovos e um catador de Não, ferro velho durante o laranja de ensaio ovos dá aqui. para incorporar. Dá para incorporar Dá. caminhão de lixo? Dá. Caminhão de lixo também. Você sabe que o Satie tem música sinfônica com motocicleta. Ah, é? Eu não gostei muito, prefiro ele no piano, mas eu, uma vez, eu comprei um disco de E tinha sinfônico motocicleta no que meio? tinha, era, ele fazia concreto. Ah, Ele mas punha ele, sons. o Eric Satie, ele namorou essa coisa da música concreta, assim, a esse Eu estou te ponto? dizendo que eu comprei uma Não. vez um disco de Satie por curiosidade, porque eu gostava Ah. muito da Ginopédia, aquelas coisas. Sim, é. E aí tinha lá um disco para orquestra. Não sei se Olha. sinfônico. Eu acho que é sinfônico. Orquestra sinfônica e Sim, orquestra e moto. sinfônico, né? Ah. Jazzfônico. Jazzfônica. Bem, e tinha um momento em que entrava o som de uma moto. E era compatível. Você viu a orquestra de contrabaixo aqueles franceses? Eu ouvi Orquestra de falar, contrabaixo. eu ouvi falar. Então, eles faziam um número de motocicleta, no qual eles Ah, sim, imitavam mas o. aí É. era, digamos assim, Mimetismo. era a busca de criar um som concreto pelo instrumento. Não era exatamente É. É. É, não era usar o surdo. a participação do som concreto, do som real na sinfonia, né? Sei lá, também, eu acho que eu estou complicando um pouco. E toda vez que eu começo a começar a cagar goma desse jeito, eu começo a desconfiar que é o inverso do que eu estou dizendo e começo a torcer para ser convencido do contrário. Você agora está participando, eventualmente, sempre tem um momento que você tem pinta outras coisas a fazer e tal, em outros grupos, outras formações, mas você está. Não, estou me concentrando neste trabalho Vilas Voz. Vai! Vilas Voz, Voz com Z. Hã? Vilas Voz com Z. Sim, mas A voz tem. do Vila. Sim, mas tem. Ah, É, mas é um sim. jogo de palavras em cima de Vilas É, Voz, nenhuma exatamente. alusão a Andy Warhol, né? É alusão ao jornal, um jogo de palavras para dar a entender que é um trabalho contemporâneo, Sei que o ousado, Villa-Lobos uma vez jazzístico. te contou a história dele. Tinha um fagotista no Brasil. Tinha um em São Paulo, no Rio. E o São Paulo era E caolho. chega, né? E tá bom, né? E o cara era estrangeiro. É. E o Villa deu pro cara fazer uma passagem, É. que era uma passagem complicada, era a latitude era muito ampla, era daqui até lá. Sei. E o cara esbarrava na sapatilha e o Villa parava assim, sem ornamento. O cara tentava, esbarrava, sem ornamento, o cara pegou o lenço e enfiou ali. Pegou um buraco e Sei, tampou a então pro bola. buraco novo. E aí fez. Aí o Villa falou, viu como dá? Aí disse, mas eu não botei o lenço aqui. Se eu escrevi é porque dá. Fodão, né? Não importa como, mas dá. Você sabe uma coisa? Uma vez eu estava em Paris, eu não sei por que cargas d'água. Sabe quando uma música entra na cabeça da gente? Sim. Puta que pariu. É um E não exercício, sai, né? e não sai. Não, eu estava parado assim, dali pouco distraído. Biru teteia. Biru teteia, biru Ali biru. perto da Opéra, bicho, era um perigo. Agora entrou na minha cabeça, mamãe, se vira luz. Aí eu estou felicíssimo.
Prelúdio número 3. E essa é boa de entrar, porque tem umas variações sutis, né? É. Que é do caralho. Ele é do caralho, né? É. Essa eu gravei. É? Com bateria toda, já isso. É muito bom. Ah, você está dando um... Deu um trato. Uma coloração... É, um jazz erudito. Um jazz erudito. Bom. Muito bom. O Mário Deus não parava de ouvir o Debussy. É. Tem coisa bem pior para escutar, né? Mas qual é a tua formação? Essa formação qual é? É violino, contrabaixo, bateria e piano. Essa é a base, né? Aí tem participação especial no CD, tem trompete, flugel. E aí tem um espanhol genial, o Jorge Pardo, que é um flautista que toca Jorge? Com Paco, Jorge Pardo. Pardo? Pardo, sim. Que toca com Paco Lucía, é na banda do Paco, ele toca no disco, faz um solo lindo. Eu já quero caminhar e tal, é. E você está muito tempo tocando com esse grupo, porque é bom pegar um grupo e ficar tocando junto. Mas na verdade não dá tempo de fazer isso. Eu escrevo os arranjos, a gente ensaia uma vez, duas vezes. Aliás, tem, sabe, aos poucos umas coisas que eu gostava antigamente fui enjoando. Eu não tolero mais música barroca. Isso me dá um tédio, aquela porra. Tá bom para dormir. Nem para dormir é bom. Nenhuma síncope. Mas tem coisa que a gente, graças a Deus, a gente evolui, né? A gente evolui, você não, conforme você vai entendendo mais do assunto, você vai se interessando por coisas mais profundas. Nem que seja pegando a divisão, né? Quer dizer, termina uma semicolchipal, termina uma semicolchipal, vai dar um síncope. Mas você espera ouvir isso, porque é uma coisa que você já sabe do que se trata. Mas quando você começou a escutar a música, você ouvir uma síncope ou não, não ia fazer a menor diferença. Né? E você, quer dizer, esse grupo, de certa maneira, mesmo que você se encontrem esporadicamente, vocês estão insistindo na. Procurando tocar juntos. Estamos insistindo. Isso agora a gente vai começar a apresentar por aí. Isso tudo está contido dentro de um projeto que tem começo, meio e fim, né? Quer dizer, tem um objetivo. Tem um objetivo que é. É uma espécie de, digamos assim, de saison. Digamos. Mas tem continuidade já. Já tem um projeto de continuidade. Sim, já tem. Gravado já está lançado o disco, já tem a apresentação em multimídia, já estamos fazendo com projeções de videodança, já tem os arranjos do segundo disco e já tem estou fazendo uma coisa assim em cima de um balé, reescrever um balé do... Ah, você vai tocar para a Neguinho dançar? Você conhece o balé do Floresta do Amazonas, né? Quem? O poema sinfônico Floresta do Amazonas. Eles fizeram um balé com coreografia da Lascar. Winston Marsalis? Não. Do Vila-Lobos. Ah, eu conheço. Poema Sinfônico Floresta Amazonas. Eu conheço. Eles fizeram um balé. Conheço. Fizeram um balé. E aí eu entrei numa de fazer isso, só que com outra linguagem. Tem um duo, mas a gente está meio parado. Aquele mas você... Era um baixo e um sapateiro. Você... Era eu e um sapateador. É baixo e sapateiro do Caymmi? Não. O nome do espetáculo é um jogo de palavras também em cima disso. É um baixo no sapateiro. Porque é um sapateador e um contrabaixo. Contrabaixo. Pode ser um contrabaixo. Um contrabaixo do sapateiro. Do sapateiro. Mas esse é difícil da gente comercializar. Mas você dança com um cara? Não, ele dança e eu toco. O sapateiro. Os dois cantam e a gente é um... Mas ele é sapateiro? Ele é sapateiro. De sobrenome? Não. Ele é sapateador. Ah, tá. Ele é sapateador. Tap dancing. Tap dancing. Mas é muito difícil comercializar, porque você chega para as pessoas e fala, a gente tem um duo, um contrabaixo e um sapateador. Aí eles olham para você e pensam... Mas é quase que cabe até em cima de um tijolo, hein? É. Em São Paulo, bicho, São Paulo, tem lugar que abre às 7 da manhã. Ontem eu saí da NET do Rio de Janeiro, uma hora da manhã, morreu o Rio de Janeiro. Ele morreu. São Paulo tem lugar que abre às 7 da manhã. Você aí pelas 5, 6 da manhã, você diz assim, eu vou aqui, vou lá... Mas 7 horas da manhã eu vou pra praia. Não, eu tô falando da night. Da night, eu sei, mas... Lá eles chamam puta balada, meu. eu não encaro mais. Tá, eu também, tô ficando velho. Virar a noite e às 7 horas da manhã pra baixo. Acabado. Mas...
De vez em quando, né, com alguns aditivos, alguns estímulos, a gente E o também. telefone, você vai atender ou eu? Ninguém, né? Tu deixa dele, vai cair na secretária eletrônica, pode ficar tranquilo. É rápido, já foi. Ah, tá. Bom, já foi. Não, mas Ah. vamos fingir que é um passarinho. É Faz da Mata parte. Atlântica. Um Na Mata passarinho da Mata Atlântica. Atlântica. A mata. Pensa bem, no futuro todos os passarinhos poderão ser eletrônicos. Não caga, né? Todos eles Tinha têm um antigamente piado que aquele que você saía bolha de programa. sabão, lembra? Hã? Tinha que sair a bolha de sabão antigamente, você lembra? Ah, é, exatamente. É, tinha isso. É. Era um E aí cachimbinho com um cantava. passarinho, E cantava, cantava. é um né? É bonitinho. Andorinha lá fora está dizendo, passei o dia à toa, à toa. Passarinhos virtuais. Andorinha, andorinha, minha cantiga mais triste, passei a vida à toa, à toa. Engraçado, É. você agora se olhou para mim, eu me lembrei do Roy Scheider. Que engraçado isso. Alguém já disse que você parece com o Roy O Scheider? Ron Scheider? Não. É, tu deu uma É. olhada assim, fez um ar de Roy Scheider. É mesmo. Ron Scheider? Nossa Senhora. Não, consigo imaginar. Mas. Eu. Não, Gostei. você só Legal. pode imaginar, né? Hein? Mas vem cá, Uma mas o Gap diferença fechada. Generation. Realmente. Quê? O Gap Generation é uma coisa que Não é para não nós, não. existe Nós mais. tiramos de letra. Tiramos de letra. Então, brindemos a isso. Tchau, Bruce. Muito obrigado por essa Eu que entrevista. agradeço.